Boa noite, queridos irmãos. Estamos ao vivo com mais uma transmissão em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que Deus possa abençoar a vida de cada um em nome do Senhor Jesus. É mais um prazer estar aqui na presença de todos. Convido a todos para participar de mais uma transmissão ao vivo, mais um tema abençoado que já está na descrição do vídeo, e eu tenho certeza que Deus vai dar vitória nessa noite de quinta-feira, uma noite maravilhosa, continuando os milagres de Jesus. Você que está com a tua palavra de Deus, com a tua espada de fogo, as escrituras, abre comigo em Lucas capítulo 8, versículo do 40 ao 48, que tem o tema A cura de uma mulher enferma, em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Muita gente está perguntando, amado Ross, por que você só está falando sobre Jesus? Porque, queridos irmãos, nós já estamos praticamente já no fim do mundo, já na vinda de Jesus, e tem muitas pessoas que estão vivendo ainda naquela vida de eu preciso comprar um carro, eu preciso comprar uma moto, eu preciso comprar uma casa, eu preciso ganhar 5 mil, eu preciso ganhar 10 mil, e está esquecendo o mais importante, a salvação, o arrependimento, a crucificação que foi feito naquele tempo, há 30, não sei quantos mil anos atrás, entendeu, queridos irmãos? E tem muitas pessoas que estão focadas só no milagre, cura, prosperidade, bênção, mas está esquecendo do mais importante, carregar a cruz que foi crucificado para que hoje nós tivesse vida, para que hoje nós pudesse respirar, para que hoje nós pudesse andar, para que hoje nós pudesse trabalhar. Porque se não fosse o amor de Jesus Cristo para conosco, hoje nós não seríamos nada. Hoje a gente seria apenas um defunto, um morto praticamente no céu, praticamente a gente nem existir. Porque se nós existimos hoje, é por causa de Jesus. Se nós estamos vivos hoje, é por causa de Jesus. Porque ele teve compaixão ao Pai, pedir ao Pai. Pai, perdoa a humanidade que ela não, porque ela não sabe o que faz. E o mais lindo que eu gostei de Jesus foi, na hora que ele falou assim, Pai, perdoa eles que eles não sabem o que faz, Jesus chorava. Jesus chorava porque Jesus sabia que estava crucificando não só ele, mas também estava crucificando o próprio Deus, o próprio Senhor dos Exércitos. Então, queridos irmãos, eu não estou aqui para... Se você está querendo cura, ó, assiste essa live, então, porque aqui fala sobre a cura de uma mulher que derramava nos quais 30 anos de fluxo de sangue. Então, vamos começar sem delongas, porque já é 10h44 e eu preciso tirar um cochilo para trabalhar amanhã. Vamos lá. A palavra de Deus diz, a cura de uma mulher enferma. Antes de chegar nesse tema, Jesus teve antes de Jesus, teve um encontro com Jesus com a mulher enferma, que ela estava aí na casa de Jairo, para ver o que tinha acontecido com a filha de Jairo, que estava morta. Todos dizem que ela estava morta, mas para Jesus ela estava no sono profundo, no 25º sonho, sonhando com a vida de eternidade, né, queridos irmãos? Então vamos lá. Enquanto ele ia, as multidões o apertavam. Certa mulher que havia 12 anos vinha sofrendo de uma hemorragia, a quem ninguém tinha podido curar. E que gastara com os médicos todos os seus haveres, praticamente todo o seu dinheiro, todo o seu ganho com remédio, com farmácia, e nenhum deles conseguiu resolver a cura do sangue que derramava há 12 anos. Como diz, como se fosse uma menstruação que não parava de escorrer. Veio por trás dele e lhe tocou na orla da veste, e logo se lhe estancou a hemorragia. Mas Jesus disse, quem me tocou? Como todos negassem, Pedro e seus companheiros disse, mestre, as multidão te apertam e te oprimem, e dizem, quem me tocou? Contudo, Jesus
insistiu, alguém me tocou, porque senti que de mim saiu poder. Vendo a mulher que não podia ocultar-se, aproximou-se trêmula e prostrando-se diante dele, declarou à vista de todo o povo a causa por que ele havia tocado e como mediante fora curada. Então lhe diz, filha, a tua fé te salvou, vá-te em paz. Amados, queridos irmãos, por que eu estou tocando nesse assunto? Porque tem muitos irmãos que estão cansados de ouvir essa pregação. Essa pregação ela é pregada mais de 1000 vezes em todos os ministérios. Não tem um ministério que não repita essa pregação. Essa pregação estimula a nossa fé. A gente vê que todos os milagres que Jesus fez, toda a cura, toda a libertação, todo o ressuscitamento que Jesus fez naquele tempo, ele sempre colocou assim, vá-te em paz, a tua fé te salvou. A tua fé te salvou. Olha que interessante. A nossa fé, ela é uma coisa extraordinária. A nossa fé, ela consegue mover a tempestade, mover o coração de Deus, mover o coração de Jesus, mover o coração do Espírito Santo, para que o milagre, as bênçãos, chegam em nossas mãos. Mas para cada milagre tem uma tempestade. Para cada bênção tem uma provação. E para cada provação tem uma vitória em Cristo Jesus. Olha, 12 anos derramando sangue. 12 anos com fluxo de sangue. 12 anos usando calça prática para poder segurar aquele sangue para não sujar tua roupa. Imagina o sofrimento dessa mulher enferma. Imagina a dor dessa mulher. Imagina o que essa mulher passava. Imagina o tanto de dinheiro que ela gastava. Vamos entrar agora na ilustração agora do reino do céu. Imagina que essa mulher já tinha gastado mais de 20 milhões de reais com os melhores médicos do mundo, os melhores medicina do mundo, mas nada adiantou diante dessa enfermidade. Então, ela ouviu falar que tinha um homem que curava, um homem que libertava, um homem que fazia um milagre. Ei, muita gente pensa que só Jesus faz um milagre, só Jesus vive um milagre. Pelo contrário, a gente também é um milagre em Cristo Jesus. Ah, mas o que você quer dizer com isso? Eu quero dizer o seguinte, partir que nós negamos a nós mesmos, tomamos a tua cruz e aceitamos Cristo como único Salvador, batizamos nas águas do Espírito Santo, participando do sangue do corpo, Jesus já faz morada em nossos corações, Jesus já faz morada sobre o nosso corpo, o sangue de Jesus já corre sobre as nossas veias. Então, se Jesus é um milagre, nós também somos milagre, mas nós somos um milagre em Cristo Jesus. Ah, mas por que nós somos um milagre em Cristo Jesus? Primeiro caso, Jesus é filho de Deus. E é a segunda pessoa que estava no desenvolver do céu e da terra. Depois, Jesus veio à terra e subiu à terra de novo. E quando Jesus subiu à terra, desceu o Espírito Santo. E quando desceu o Espírito Santo, os milagres de Jesus que estava com ele, agora está com o Espírito Santo. Tudo que o Espírito Santo faz com a palma da nossa mão, Jesus fez no Novo Testamento. Se o Espírito Santo usa você para curar uma dor de cabeça, para curar um câncer, Jesus curou câncer. Se usa para você fazer um monte de coisa, Jesus também curou naqueles tempos. Eu não sei como é que está a sua vida hoje. Eu não sei qual é a enfermidade que te incomoda. Eu não sei qual é a dor que está te abatendo sobre essa cama. Eu não sei quanto tempo você está
enfermo, doente espiritual ou doente carnal, mas eu tenho uma palavra profética para mim e para a sua vida. Ei, se você está com enfermidade e os médicos não puderam curar, os médicos não sabem como resolver essa enfermidade, eu tenho uma pessoa que é capaz de derramar cura sobre tua vida e te levantar sobre essa cama. O nome dessa pessoa é Jesus Cristo. O nome desse homem é Messias. O nome desse homem é Nazareno. Se você está enfermo, então começa a buscar pelo Nazareno, começa a buscar pelo Cristo, começa a botar a tua fé em prática e deixa que Jesus faça um milagre sobre sua vida. Não adianta você ficar na cama esperando que Jesus vai vir, vai pegar você nos braços e vai falar assim: Pai, derrama a tua cura. Se você não for atrás de Jesus, Jesus não vai até você. Se você não for Jesus, Jesus não vem até você. Olha que interessante. Essa mulher ouviu falar de Jesus e ouviu falar que Jesus ia passar aonde ela estava. Porque Jesus estava aí na casa de Jairo. Jesus estava indo para ressuscitar a filha de Jairo. Só que havia uma multidão. Ela pensou o seguinte: se eu ficar aqui na minha casa dependendo de médico, dependendo de remédio, eu não vou ser curado. Se eu não levantar dessa cama e for até ele, eu não vou poder ter a minha cura. E o que ela fez? Ela se levantou e foi até Jesus. Mas antes dela chegar a Jesus, tinha uma multidão que estava ao lado, rodeado de Jesus, e não tinha como ela tocar. Toda vez que ela pensava em tocar em Jesus, vinha um e empurrava ela, caía no chão, e Jesus continuava caminhando. E quando ela conseguisse levantar, Jesus já estava a 1 metro, a 2 a 15 metros. Ela levantava e falava: eu vou tocar em Jesus. Vai ela de novo. E quando ela chegava perto para tocar em Jesus, viu uma outra multidão e pum, empurrava ela. E ali ela não conseguiu tocar Jesus. Ei, eu quero trazer para o dia de hoje. Às vezes você está precisando de um milagre, você está precisando de uma bênção, você está precisando de um renovo, a sua casa está precisando da transformação, mas toda vez que você está chegando perto de Jesus, a multidão te barra, a multidão não deixa você aproximar, a multidão atrapalha e você não consegue tocar em Jesus. Aí você vai tentar pela segunda vez, de repente a multidão vai e atrapalha você tocar em Jesus. Ei, eu tenho uma palavra profética para a sua vida: seja persistente. Seja persistente até que Jesus faça o milagre. Seja persistente como essa mulher enferma foi persistente. Ela tentou uma, ela tentou duas, ela tentou três, ela tentou quatro, ela tentou cinco. Na última vez que ela tentou, ela tocou em Jesus e foi curada. Porque da veste de Jesus saiu uma orla de cura. Mas espera aí, não foi Jesus que curou ela. Foi a fé, a determinação, a persistência, a esperança que ela tinha de ser curada. Eu não sei o que você está passando no dia de hoje, mas se você quer milagre, você tem 3 caminhos. A esperança, a persistência e o fé. Não adianta você olhar para o A, olhar para o B e olhar para C, sabendo que o seu foco é Jesus. Sabendo que o teu milagre é Jesus. Sabendo quem muda a tua casa é Jesus. Eu não sei como está o teu filho, a tua filha. Talvez o teu filho, a tua filha está sendo rebelde com você. Talvez o seu filho, a tua filha está no mundo das drogas. Talvez o seu filho, a tua filha não te respeita. Mas tem uma pessoa que pode mudar o caráter do seu filho e da tua filha. Esse cara chama Jesus. Esse homem chama Jesus. Ele faz um milagre. Ele pode mudar o que o homem não pode mudar. Ele pode fazer o que muitas vezes o homem não consegue fazer. Eu gosto de falar o seguinte: o que é fácil para nós, nós faz, mas o que é difícil, nós deixa para Jesus. Ei, o que você está esperando? O que você está esperando? O que você está esperando para se aproximar, para tocar na veste de Jesus? Quanto tempo você vai esperar para tocar na veste de Jesus?
Vai esperar a vinha, segunda vinda dele, ou você vai tocar agora para receber o teu milagre? Eu não sei o que você está precisando. Seja porta de emprego, seja de uma cura, seja de um milagre, seja de um renovo. A sua chance é essa. É a tua chance de tocar. Agora vamos voltar para o tema. Essa mulher tentou uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Na última vez ela foi e tocou. E quando ela tocou, ao mesmo tempo que ela foi tocada, uma luz restabeleceu sobre o corpo dela, aonde foi trancado aquele sangue que descia, aonde ela tinha que usar uma calça prática. Ei, eu não sei qual é o problema que você está passando hoje. Eu não sei qual é a dificuldade que você está passando hoje, mas eu sei de uma coisa. Tem uma pessoa que salva, tem uma pessoa que faz milagre, tem uma pessoa que deu a sua vida pela tua. E o nome dessa pessoa é Jesus. O nome dessa pessoa é Jesus. O nome dessa pessoa é Jesus. O único que pode salvar é Jesus. O único que pode dar a vida eterna é Jesus. Ele diz em João, se não falha, não lembro agora qual versículo, que diz: se você beber da minha água, você nunca mais terá sede. Ei, Jesus quer dizer que não é água que a gente bebe, água cristalina, mas é água da fonte da vida, a vida eterna. Ei, escrever o seu nome no livro da vida é muito fácil. O difícil é você entrar na porta estreita. O difícil é você passar para o julgamento final e para o reino celestial. Para passar para o julgamento final, primeiro você tem que passar por Jesus. Mas a pergunta é: como está a nossa vida hoje diante dos olhos de Jesus? Como está o nosso tempo hoje diante dos olhos de Jesus? Será que Jesus tem agradado de mim? Será que Jesus tem agradado de você para você poder entrar no reino do céu? Será que você tem feito a vontade dele para você herdar as promessas que foi feito lá atrás na sua vida? Para você querer um salário de 5 mil... Você pode estar andando até santidade, né? Como diz, andando como Abraão. Para poder ter um salário de 5 mil, amados, queridos irmãos, tem que andar como Abraão. Mas o tema não é bens materiais. O tema é bem materiais. É buscar para uma vida eterna, para uma salvação melhor. As coisas vão ficar nessa terra. Eu vejo pessoas comprando carro de 100 mil reais... aproveita um ano, dois anos, o carro morre e o carro fica lá parado pegando refúgio, mas onde está a sua alma? Aonde foi a alma dessa pessoa? Aonde foi o espírito, a alma? Aonde essa alma está? Será que ela entrou pela porta estreita ou ela entrou pela porta larga? Ei, a gente só tem um caminho. E você sabe qual é o caminho? Que é Jesus Cristo. Não tem outro caminho. Ou é Jesus... ou a nada. Agora, se você escolheu uma vida sem Jesus, eu sinto muito, queridos irmãos. Eu sinto muito. Porque eu tava assistindo alguns vídeos e o negócio tá pegando muitos. Essa eleição de dois. Esses quatro anos que os prefeitos têm. Está indo para o Beleléu. Os militares, os oficiais militares estão mandando, já estão começando a mandar no Brasil, já estão mandando em alguns estados, alguns municípios. É, eu estava olhando hoje um rapaz que fala sobre a evolução dos militares, sobre política, e estava falando que lá em Belo Horizonte já tem militares oficiais que pediram já o desmandato do prefeito que assumiu a prefeitura de Belo Horizonte praticamente. Então, no momento, parece que Belo Horizonte está sem prefeito, não sei. Então, queridos irmãos, está uma vergonha hoje o nosso país. Isso é o fim dos tempos. Vai chegar um tempo que nós não vai poder adorar mais o nosso Deus, a gente não vai poder adorar mais Jesus, a gente não vai poder mais adorar o Espírito Santo, a gente não vai poder louvar, porque
a gente não vai ter mais aquela essa liberdade, porque a palavra de Deus diz que vai chegar uma época que aquele que tentar adorar o nome de Deus, seja evangélico, católico, qualquer religião, vai ser baleado, vai ser preso, vai ficar na prisão. Então, vamos aproveitar essa oportunidade, queridos irmãos. Vamos aproveitar tudo isso que Deus tem nos dado. É muito bom a gente viver em harmonia com Cristo. É muito bom viver em alegria com Cristo. É muito bom estar em santidade com Cristo. Eu não sei o que você está fazendo agora, mas para analisar aquela crucificação na cruz, para analisar aquele homem que deu a vida na cruz, para pensar tudo aquilo que ele fez para nós hoje poder respirar, para nós ter saúde, para nós estar em paz, para nós ter uma vida eterna, queridos irmãos. É triste demais o que nós temos vivido, é triste demais o que nós temos passado sobre essa vida, queridos irmãos. Está na hora da gente começar a buscar mais a Deus. Está na hora da gente buscar mais um renovo, buscar mais uma transformação, buscar mais a fé. Deixa um pouco, a palavra de Deus diz, buscar o reino do céu e a sua justiça, que as demais coisas serão acrescentadas. Deus sabe as coisas que nós precisamos, Deus sabe o que nós estamos necessitando, Deus sabe de tudo. Se a gente está necessitando de cura, Ele vai dar a cura. Se a gente está necessitando de um emprego, Ele vai dar um emprego. Lembre que Jesus diz... Lembra que no Antigo Testamento, Deus falou para o povo que estava sendo libertado: os meus filhos não mendigará o pão. Quer dizer o quê? Os meus filhos não vão passar fome. Os meus filhos não vão passar necessidade. Porque eu, Senhor dos Exércitos, sustentarei através do maná que enviarei sobre o céu. E completando essa palavra, Jesus diz: buscai o reino do céu e a sua justiça, para que as demais coisas sejam acrescentadas. O que nós temos buscado? Será que nós temos buscado a Deus, Jesus, Espírito Santo? Ou será que nós temos buscado a vontade da carne, os prazeres da carne, o prazer do corpo, o prazer do óleo? Será que só isso que a gente pensa? E onde está Deus na nossas vidas? Aí quando chega a desgraça sobre as nossas vidas, e quando começa a estar na pior, aí sim a gente começa a buscar o reino do céu. A gente tem que agradecer que Deus é misericordioso. A gente tem que agradecer que Deus dá misericórdia, porque se o diabo já tinha mandado nós tudo para o seu mundo dos infernos, se fosse o diabo já tinha falado assim: me dá a tua alma, é minha agora, e mandasse a gente para o cemitério. Mas Deus não, Deus dá misericórdia, Deus perdoa nossos pecados, Deus quer que a gente quebranta cada dia mais o nosso coração, Deus quer que a gente se arrepende de todo o coração, Deus quer que a gente adora Ele de todo amor eterno. Deus quer que a gente chama por Ele em primeiro lugar, clama por Ele. Tá difícil, louve. Tá doendo, louve. Tá sofrendo, louve. Tá chorando, louve. É isso que Deus quer, porque a adoração move o céu, a fé move o céu. Deus chora quando a gente chora, Deus sofre quando a gente sofre, e chega um certo ponto que o Espírito Santo sobe para o céu e diz: Pai, derrama essa bênção sobre aquele homem ou sobre aquela mulher. Tem vezes que o Espírito Santo chega perto de Jesus e até assim: Pai, ela não quer, não tá aguentando mais, Pai. Ela falou que quer morrer, mas ela não quer morrer, ela quer viver. É uma vergonha esse povo. Esse povo está igual raça. Esse povo está uma vergonha. Não aceita a verdade. Não aceita ser chamada atenção. E ainda quer ainda exigir de Deus. Ah, povo, toma vergonha nessa cara. Isso não é só para você que está me assistindo, não. Isso é para mim também. Isso está se vindo para mim também. A carapuça está vindo para mim também. Você acha que o Espírito Santo só passa a mão o quê? O Espírito Santo não passa a mão na cabecinha, não. Isso serve para mim também.
Vai chegar um tempo, queridos irmãos, um tempo que Deus não vai ouvir mais a nossa oração, Deus não vai responder a nossa oração, Deus não vai falar em nosso coração, em nossa oração. Deus vai ser surdo, mudo e cego. Eu gosto de ouvir testemunho. Gosto de ouvir de testemunho. Quanto mais nas igrejas que só vê testemunho, que é a igreja lá daquele dos três lá, Universal, como é que chama? É Universal, a igreja do Agenor Duque, a igreja do Valdemir Santiago. Eu sempre gosto de assistir. E o mais engraçado, você sabe o que é? Não está tendo mais aquela profecia que diz, ó, dentro de 7 dias, Deus vai entrar com providência. Não está tendo mais isso, porque Deus não está mais cumprindo em 7 dias, em 8 dias, como os profetas dizem. Entendeu? Então quer dizer o quê? Deus já tá assim, ó. Ó. Já está surdo, mudo e cego. Deus está vendo até onde a gente pode aguentar. Até onde a gente pode suportar. Até onde a gente vai chegar. Vai chegar um tempo, queridos irmãos, que as nossas orações não vão valer de nada. Vai chegar um tempo que o nosso íntimo com Deus já não vai estar mais valendo nada. Você sabe por quê, queridos irmãos? Porque Deus está muito chateado conosco, Deus está muito triste conosco. Vai chegar uma era que Deus vai estar surdo, mudo e cego. Eu estou falando isso de coração, você sabe por quê? Porque já vai fazer praticamente... Eu estava analisando um pouco. Já vai fazer 2 anos, 3 anos que eu estou esperando a resposta de Deus. E teve um profeta que falou dentro de 1 ano ia acontecer essa resposta. E já passaram 2 anos, até hoje não chegou a resposta. E ali eu percebi que Deus não está sendo mais aquele Deus que a gente chora, a gente chora sangue, a gente espeneia, a gente rasta o nosso corpo no chão. O Espírito Santo chega até Deus, sou o Santo. Oh, Pai, abençoa, Pai. Me dá a bênção aí que eu vou levar para aquela pessoa. Não está mais assim, queridos irmãos. Hoje a bênção praticamente está levando, praticamente cai 36 meses, 48 meses, 72 meses e olha lá para diante. Eu tenho conversado muito com Deus e perguntado, Deus, por que, Senhor? E Deus tem falado, o meu povo está igual o povo hebreu. Está perengando 40 anos. Olha, queridos irmãos, se a gente continuar igual aquele povo que foi liberto da mão do faraó, as nossas bênçãos vão chegar daqui a 40, 80, 90, 100 anos. Se a gente não mudar nossas vidas agora, mudar como assim, ô irmão Robson? Mudar tem 3 sentidos. Primeiro, purificar-se do nosso pecado. Segundo, se arrepender de todo o coração. Terceiro, buscar o reino do céu, buscar a face de Deus e a sua justiça, que é Jesus Cristo, para que as demais coisas sejam acrescentadas. É fazer a diferença, é ser diferente. É isso que eu estou tentando dizer para amados irmãos. É ser diferente, é ser corpo e sangue de Cristo. É ser aquele que carrega a cruz de Cristo. Porque Cristo não faz recepção de ninguém. Cristo não faz nada a ninguém. Cristo não vê por fora, mas vê o coração. Cristo vê o coração. E hoje nós só vê a pessoa por fora. A gente não consegue ver quem é a pessoa por dentro. A gente não sabe o que essa pessoa passou. E a primeira coisa que a gente faz é julgar. Primeira coisa que a gente faz é condenar. O mais engraçado, quando a gente aponta, tem um monte apontando para a gente. Ei, está na hora da gente mudar a nossa história. Está na hora da gente mudar o nosso louvor e a nossa adoração.
Eu não sei o que você tem passado. Eu não sei qual é a dor que você está sentindo. Eu não sei. Mas eu sei de uma coisa. Ele cura. Ele liberta. Vamos orar nessa noite. Vamos orar nessa noite. Em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Deus vai abençoar nossas vidas. Em nome do Senhor Jesus. Pai. Senhor, meu Deus, meu Pai, abençoa os teus filhos, incluindo a mim, meu Pai. Perdoa os nossos pecados, meu Deus. Perdoa as nossas ofensas, as nossas falhas, meu Deus. Assim como o Senhor nos ensinou, meu Pai, na oração do Pai Nosso, que diz assim: Pai nosso que estás do céu, santificado seja o teu nome. Venha o nosso vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Perdoa a nossa dívida, assim como nós perdoamos nossos devedores. E não nos deixe cair em tentação, mas nos livra de todo mal, pois o teu reino, o poder, a honra e agora para todos sempre. Pai querido, Pai amado, nos ensina, meu Pai, a perdoar. Nos ensina também, meu Pai, nos arrepender dos nossos pecados, Senhor. Pai, nos ensina, Senhor, a buscar a tua face de todo o coração, de toda a alma, de todo espírito, Pai. Nos ensina a buscar o reino do céu e a sua justiça para que as demais coisas sejam acrescentadas, Pai. Pai querido, Pai amado, que nessa noite, Senhor, Deus Todo-Poderoso, o Senhor venha fazer um milagre, que nós venha ser um milagre em Cristo Jesus, Pai. Pai querido, Pai amado, Senhor, que nessa noite o Senhor venha abrir essas portas de emprego, essas portas que estão fechadas, essas portas que estão trancadas, meu Pai. Muitas vezes, Senhor, essas portas podem ser desobediência, pode ser um pecado, talvez pode ser a provação, a tempestade, a tsunami, onde o Senhor está provando a nossa fé, onde o Senhor está vendo até onde nós podemos aguentar, meu Deus. Ah, Pai querido, Pai amado, tá doendo, mas nós te adoramos. Pai querido, Pai amado, os espinhos tá cravando, mas nós te adoramos. Pai querido, Pai amado, Senhor, já não aguentamos mais ficar de pé, mas nós adoramos, Senhor. Pai querido, Pai amado, que o Senhor seja força, que o Senhor seja, meu Pai, o energético, que o Senhor nos levanta com sede de vitória, com sede da tua face, meu Deus. Pai querido, Pai amado, Senhor Deus Todo-Poderoso, que o Senhor venha nos abençoar e nos iluminar, meu Pai. Pai querido, Pai amado, proteja a nossa casa, proteja as nossas famílias. Acampa os teus anjos ao redor, meu Pai, em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, Pai. Eu te peço nessa noite, meu Deus, que o Senhor venha ser a diferença, que o Senhor venha ser o caminho, que o Senhor venha ser a verdade e a luz. Pai querido, Pai amado, que o Senhor venha nos encher da tua sabedoria e nos ensinar, meu Pai, a buscar cada dia mais o reino do céu e a sua justiça, para que as demais coisas sejam acrescentadas, em nome de Jesus, meu Deus. Assim, Pai querido, Pai amado, nós te pedimos, nós te louvamos, Pai. Ah, Senhor Deus Todo-Poderoso, Pai, que o Senhor possa, meu Deus, cada dia mais, meu Pai, entrar com providência sobre as nossas almas, entrar com providência, meu Pai, cada dia mais sobre o nosso rosto, meu Deus. Pai querido, Pai amado, Senhor, assim, Deus, nós te pedimos, assim, Deus, nós te louvamos, assim, Deus, nós te glorificamos nessa noite, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus, que a paz de Cristo esteja sempre convosco, o amor de Cristo nos une cada dia mais, em nome do Senhor Jesus. Muito obrigado pela tua audiência, muito obrigado pelo teu carinho.
Eu espero que você esteja sempre conosco nessa audiência, audiência das transmissões ao vivo no Facebook. Em breve estaremos ao vivo no YouTube também, em nome do Senhor Jesus. Queridos irmãos, também eu quero convidar você que está dando audiência, você que está assistindo essa transmissão ao vivo, você que está sempre assistindo essa transmissão ao vivo, sempre dando audiência nessa transmissão ao vivo, eu te convido você também, em breve, assim que a Anatel aprovar a licença, você também está assistindo o nosso canal de TV, Conexão TV de Cataguases, MG, Minas Gerais, vai estar na Sky, vai estar na Claro TV, vai estar na Oi TV, agora conseguimos mais uma vez também mandar o conteúdo para Vivo TV, aprovar o conteúdo, só que estão esperando só a licença da Anatel para poder já colocar o canal no ar, e também Brasilnet TV, a Brasilnet daqui da cidade de Cataguases, do Rio de Janeiro, a Rio Cabre, que tem no Rio de Janeiro, em São João do Pouceno, a Minastel, na cidade de Rio Pomba, e também, queridos irmãos, a NET da cidade de São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, também nós conseguimos já ser aprovado, não só nos conteúdos, mas também na programação. E eu creio que, em nome do nosso Senhor Salvador Jesus Cristo, eu conto com a sua audiência para Conexão TV de Cataguases, Minas Gerais, MG, em nome do Senhor Jesus. Uma vitória para o povo de Cataguasense, uma vitória para o povo evangélico da cidade de Cataguases, também uma vitória para a Igreja Brasil para Cristo da cidade de Cataguases, onde eu sou membro, onde eu sou sonoprastia e sonoprasta da Igreja Brasil para Cristo. Muito feliz, eu louvo cada dia mais por esse ministério, a família OBBC, entendeu, queridos irmãos? Então agradeço a Deus por milagre. Pode ver que a imagem melhorou muito mais pelo notebook. Agora é um webcam Logitech C270. Com a ajuda de duas pessoas, eu consegui comprar essa webcam. Não tive condições de comprar uma melhorzinha que filma em 1080p. Mas para começar a fazer as transmissões ao vivo, para fazer a live, essa daqui está de bom tamanho. Como diz, é no pouco que Deus faz muito. Muito obrigado pelo teu carinho, que Deus possa abençoar a tua vida. Lembramos que sábado agora eu estarei com sexta para sábado estarei no propósito com Deus. Convido você para estar sábado comigo. Eu vou estar mandando nos meus friends. Eu vou estar compartilhando, vou estar mandando para os irmãos. Talvez eu vou estar fazendo uma transmissão pelo meu smartphone. Se vai ter a live sobre o testemunho da minha vida. Ah, mas como assim o testemunho da sua vida? Antes de conhecer Cristo e depois que eu conheci Cristo. O que eu era antes de conhecer Cristo, o que eu sou depois de conhecer Cristo. O que mudou na minha vida, qual foi a transformação? O que Cristo fez de renovo? Então, sábado agora, em nome do Senhor Jesus, eu creio que Deus vai dar permissão. Mas para isso, como diz, a gente tem que passar para a tempestade, a gente tem que passar pela provação, a gente tem que passar pela coroa do espinho, a gente tem que passar pelo espinho, a gente tem que passar por humilhação para vir a aprovação de Deus, tá bom? Lembramos que a fé move a montanha. A fé, a esperança e a persistência é a chave da vitória em Cristo Jesus. Fique na paz do Senhor, um beijo de Jesus, e nós veremos, se permitindo Deus, sábado, terça e quinta. Amado, eu peço perdão, porque não estou conseguindo começar às 21 horas, porque eu chego em casa às 7h30, eu chego muito cansado do trabalho, e vou estudar a palavra de Deus, vou meditar na palavra de Deus, e quase não consigo entrar às 21 horas. Acabo entrando às 22 horas, praticamente quase 11 horas da noite fazendo a live.
tá, queridos irmãos? Porque aí eu tenho que preparar os esboços, tenho que pesquisar na internet, tenho que ver o dicionário hebraico, grego, latim, dicionário português, dicionário, muitas coisas, então fica difícil. Mas eu creio que a partir de terça-feira, a partir de sábado, terça e quinta em diante, nós vamos fazer de tudo para começar às 21 horas, em nome do Senhor Jesus. E eu quero agradecer uma pessoa especial que essa semana entrou em contato comigo, falou que até final desse mês vai depositar na minha conta um valor X, que eu não vou recitar, para que eu possa comprar mais um equipamento, não só para as transmissões, não só para a Web TV e nem para o canal de TV, mas também para melhorar cada dia mais a transmissão ao vivo de 720p, nós vamos passar para 1080p, e quem sabe nós pode chegar aí a ter um equipamento até 4K, 2D, 3D, em nome do Senhor Jesus. A tendência para a obra de Deus é melhorar cada dia mais. Para Deus tem que ser o melhor, não pode ser o pior, porque Ele nunca dá o pior, Ele sempre dá o melhor. E o melhor que Ele já deu foi escrever o nosso livro, o nosso nome no livro da vida. Foi o melhor que Deus nos deu, que é escrever o nosso nome no livro da vida e lutar para poder passar na porta estreita para herdar o reino do céu. Tchau, tchau, fique na paz do Senhor Jesus. Até a próxima live, assim permitindo Deus.